Agora o poder será meu! Mas eu preciso fazer um update no meu blog! Eu ainda tenho horas de bateria. É um Ultrabook? Eu tô bem. Com o Ultrabook, todo o resto parece ultrapassado. Ultrabook, ultra fino e com bateria de ultra duração. Uma nova categoria de computadores com tecnologia Intel.